Beaucoup de Roussiens participera ce week-end à la traversée de l'Amazone en kitesurf à Macapá, au Brésil. Bruno González sera le seul Français parmi une quarantaine de compétiteurs qui devront parcourir 18 km sur le plus long fleuve du monde avec le Nil. E durante o fim de semana rolou uma programação muito bacana aqui na capital que atraiu kitesurfistas de vários estados brasileiros e também da Guiana Francesa. Foi a primeira travessia em defesa do Rio Amazonas. O torneio internacional de kitesurf reuniu 30 competidores, a maioria do Amapá. Atletas do Pará e da Guiana Francesa também marcaram presença. O desafio foi atravessar o Rio Amazonas no percurso de 28 quilômetros, enfrentando a força da natureza. Eles tiveram que sair ao lado do trapiche, vão fazendo a travessia, já chegando quase às margens do estado do Pará, fizeram um contorno numa boia na proximidade, voltaram, pararam quase ao lado aqui do trapiche, contornaram outra boia e chegaram bem em frente ao trapiche numa linha imaginária, onde nós tivemos a chegada dos atletas campeões. Só de ouvir toda essa explicação já dá para cansar. Mas os competidores estavam preparados. Muitos estão todos os dias na orla de Macapá, colorindo o céu e treinando pesado. A competição exige técnica, manobras perfeitas e muita força. Samantha Maia e Nicole Góes foram as únicas mulheres que participaram da prova. As duas empataram no campeonato estadual realizado nos meses de setembro e outubro. Esta competição de domingo serviu para o desempate e para ver como está o nível técnico. Entre N competidores, inclusive competidores vindo da Guiana, vindo de Belém do Pará, e a gente está no meio deles, né, para participar também dessa competição, eu acho que é um privilégio para a gente. Bom, eu espero que sim, eu suponho que sim, porque a gente vai lá já quase todos os dias aqui no Rio e a gente tem mais conhecimento dele, a gente já fez o treino antes de como é a travessia, a gente sabe como é a resistência, como é onde dói, onde não dói, a gente já sabe tudo, mas acho que espero que sim, a gente esteja mais preparado. As duas competidoras não conseguiram concluir toda a prova, mas por causa do bom desempenho, a Associação de Velejadores do Amapá decidiu dar o primeiro lugar às duas no campeonato estadual que estava sendo decidido nesta prova. Na água, a velocidade dos atletas foi de aproximadamente 40 km por hora. O vento foi considerado excelente, mas mesmo quem está acostumado com o Rio Amazonas se surpreendeu. O experiente velejador guianense Bruno Gonzalez que o diga. Ele está sempre aqui no Amapá treinando e competindo e foi protagonista de um capricho do vento. Bruno estava em primeiro lugar e aqui, já na chegada, a história mudou. A emoção, eu estava feliz, pegou muito, muito velocidade, é uma besteira. Caiu. Caí, perdeu a prancha, demorou um pouco para pegar a prancha, mas eu consegui terminar no segundo lugar, estou feliz. Edgar, que estava logo atrás, conseguiu manter o equilíbrio e conquistou o primeiríssimo lugar. E só vim conseguir passar aqui no lance de sorte, na última boia, quando os dois primeiros colocados caíram. Então, o kitesurf é isso, não é só força, não é só técnica, não é só estratégia, mas também sorte. Não é só que essa sorte vem do cara lá de cima. Então, quem confia, quem faz o trabalho e confia realmente no destino que Deus traçou pra gente, dá tudo certo. A expectativa era essa, eles são muito competentes. O estado do Amapá não tinha dúvida que o nosso nível aumentou muito do ano passado para esse. Então, difícil vir alguém de fora e tirar o pódio dos nossos velejadores, porque o nível cresceu muito, vai crescer muito mais ainda. Não tenho dúvida que no futuro, daqui 10, 20, 30 anos, nós vamos ter campeão mundial desse esporte saindo daqui do Amapá. Ganhar é bom, mas de verdade, quem precisa de prêmio com todo este presente da natureza?